Salve galera, Douglas Pellet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. Bem, vamos partir lá para o segundo andar, tá? Este vídeo é a continuação. A gente já limpou o segundo andar, já limpou também o terceiro andar, tá? Todinho. Se você não viu ainda, link na descrição com todos os vídeos, ou é só pegar aí, tem a playlist separadinha com todos os vídeos, tá tudo bonitinho no canal. Aí, chegamos aqui, eu deixei já tudo separadinho aqui, tá, galera? Primeiro eu vou mostrar, eu vou levar todos esses itens lá para baixo, porque eu vou ativar o protocolo. Deixa eu pegar esses itens aqui, que não coube tudo lá. Ó, o que a gente conseguiu do segundo andar, tá? Tudo foram esses itens aqui, tá, galera? Que a gente conseguiu no segundo andar. Deixa eu ver os itens que eu vou precisar, eu vou colocar aqui, tá? Esses foram os itens do segundo andar. Agora eu vou deixar eles lá embaixo e vamos subir lá para pegar os itens do terceiro andar, tá, galera? Beleza, galera, show de bola. Já chegamos aqui no terceiro andar. Deixei os itens tudo separadinho aqui também, tá? Deixa eu pegar aqui. Opa. Vamos aqui, vamos usar ali. Ó, vale lembrar que eu também falta pegar os itens ali com a máscara. Ó, esses foram os itens que a gente conseguiu aí, tá? No terceiro andar, galera. Vou levar tudo lá para baixo. Show. Vou levar tudo lá para baixo e vou deixar o print aí com o que a gente conseguiu no segundo e terceiro andar, tá? Um total. E é isso aí, galera. Já guardamos todos os itens. Vamos ativar o protocolo em direção ao caçador cego, galera, no terceiro andar. Show de bola, vamos subir, limpar o caminho até ele. Show. E chegamos aqui no terceiro andar com o protocolo ativado. Vocês notaram que o som hoje, a trilha sonora tá bem sinistra, né, galera? Ah, mano, eu já vou meter bala aqui que eu tô querendo chegar logo nesse caçador aí, tá? Então vamos já. Vou economizar a bala aqui não. Vem cá, que vocês tiram muito sangue. Vamos dar espadada, vem cá. Já era. Nossa, eu tô cheio de item ali. Eu vou guardar tudo no armário ali, tá? Trouxe uma penca de arma. Vasculha, vasculha tudo aí. Isso. Nossa, uma garrafinha, uma breja, só não deixar tudo aqui. Pera aí, aqui. Mano, eu trouxe. Meu Deus do céu. Muita coisa. Tô indo pra guerra. Vamos usar esse aqui. Deixa esse trem aí, tá? Deixa assim por enquanto. É, eu vou colocar esse aqui. E essa cá aqui, porque eu já quero já metendo bala já neles, tá, galera? E que nós é assim, tá ligado? Ó, pá! Vamos lá na humilde aqui. Aquele jeito que eu faço o terceiro andar com o protocolo ativado, tá, galera? Sempre. Toma, tiro, tiro. Vem cá, fica aí. Opa! Toma. Mano, essa aqui é muito lenta, vai ter que ser assim mesmo. Toma, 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 toma. Corre, corre, corre. Pera aí. Ah, não, caralho. Bombástico, eu não gosto desse bombástico. Ah, não deu tempo, ele explodiu. Ah, explodiu, não deu tempo. Agora é pra eu ter matado eles ali, mas toma. Seus parasitas. Certo? Morreu todos esses parasitas. Ah, não dropou nada. Eu não queria ter esses parasitas ali ter saído. Show, próximo. Uma cenourinha aqui. E facão. Eliminado. Você agora. Tá. Caramba.
Protocolo ativado é bem mais difícil, a minha arma quebrou, tá? Coloca aqui a katana. Come cenourinha. Come, toma, receba que é seu. Nossa, mano. Toma, vai, toma. Tem dois aí. Toma, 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 véio. E é isso, que nós é. Tá. Limpamos o caminho até o cego, tá, galera? Então, vou mexer o sangue todo aqui. Beleza. Agora vamos trocar de roupa aqui. Colocar essa. Essa aqui. Aqui. Opa, aqui. Já tô com a bota. Tá. Tá. Pra lá. Você vai pra lá. Eu não vou usar. Esse aqui, nem esse aqui, vem pra cá você. Eu não coloquei o capacete, vai pra lá. Agora a gente vai enfrentar o cego, galera. Não preciso de tudo isso de arma, nossa, eu tô clicando, mas não vai mais nada pra lá. Ó, deixa eu colocar essas roupas aqui da sorte. É sempre tenso ir lá no cego, galera, é sempre tenso. Acho que é isso, eu não vou. Show de bola. Vamos lá. Opa, deixa eu colocar uma arma aqui. Vou colocar logo essa. Vou colocar 12. Depois eu uso aquela. Deixa eu ver o peitoral. Eu não sei se vai precisar. Eu acho bem difícil, né? Mas. Por que não, né? Levar uma outra botinha dessa. Não sei como é que vai estar lá a situação. Simbora matar o cego. Vamos, vamos, vamos. Eu nem preciso liberar o caminho todo que nem vocês viram aí, tá, galera? Show, maluco aqui pendurado. Tenso, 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 tenso. Mano, já vou trocar pra 12 aqui porque. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha lá, bateu 5 vezes. Sai da frente dele. Receba. 3, 4. Olha lá, deu pra dar 5 tiros nele. 1, 2, 3, 4, 5. Opa, sai da frente dele, né? Ninguém quer. Toma. O bagulho é louco. Olha lá. O bagulho é louco. 4, 5. Não precisa contar, só ver pelo meu sangue ali, eu já tô ligeiro já. Opa, ele encheu bastante ali, mas não tem problema. Quatro, cinco. Mas eu usei minha habilidade ali de cura. Toma. Um, dois, três, quatro, cinco. Mano, deixa eu ver como é que tá essa minha roupa aqui. Não, ainda dá pra aguentar. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou correr. Opa! Deixa eu ver como é que tá minha roupa. Dá. Um, dois, três, quatro, cinco. Enche. Beleza. Toma, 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 toma. Um, dois, três, quatro, cinco. Mano, acho que agora tá na hora de eu trocar essa roupa. Não, ainda vai aguentar. Opa! Vai aguentar bem. Um, dois, três, quatro, cinco. Encheu. Eita, pega! Coloca aqui. Tá lá cego.
Um, dois, três, quatro, cinco. Mano, minha roupa só aguenta só. Já era, já era. Eliminado, vamos ver o que ele dropou. Show. Fácil, fácil, tá? Não tem vídeo aí eu matando cego, tá? Com arma branca, que eu só usei arma. Então vamos lá abrir as caixas, galera. Ó, vamos pegar aquela torreta ali também, tá? Aproveitar o caminho. Vamos ver o que tá, vai dar aquele baú ali. Vai, opa, beleza. Vamos ver o que veio de bom no baú. Show. Vamos ver aqui na torreta. É, veio bastante coisas, tá, galera? Agora eu vou organizar aqui e vamos lá abrir as caixas verde, amarela e vermelha. E chegamos aqui, galera, o momento tão esperado aí, tá? Vamos abrir todas essas lindas caixas aqui, tá? Pegar aqui. Vamos ver quantos bilhetes ainda sobrou. Ainda sobrou bastante bilhetes. Para a próxima. Mano, acabou a Glock. Show de bola, motor. Tá, aí galera, para quem precisa de motor. Motor na caixa verde. Show de bola. Aí, ó, uma roda, galera, para quem precisa upar a moto aí, ó. A roda veio na caixa amarela, mais uma Glock. Show de bola, galera, da hora. Caramba, galera, eu tava pra montar a moto aqui, ó. Eu tava reclamando lá que não vinha o kit da SWAT, ó, acabou de vir. Ó, se eu tivesse aberto aqui a máscara aqui, galera, pra gente poder ter ido lá no terceiro andar. Mas tem já vídeo no canal aí mostrando o que vem nas portinhas no terceiro andar, tá? É, se eu tivesse aberto, a gente conseguiria ter ido lá, mas eu queria deixar aquilo pro final do vídeo. Ó, o tanque veio, tá, galera? Olha lá, show de bola os itens que veio, tá? Então, show de bola, gostei. Aqueles itens ali eu vou levar lá pra mecânica, pra gente poder tá upando ali a nossa moto. Eu já tô com ela no máximo a carga, né? É o principal, é o que eu queria. Então, ó, tem um bichinho aqui, tem um carinha aqui, ó. Vamos matar ele pra gente finalizar este vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá, galera? Comentem aí, deixe sua avaliação aí no vídeo, compartilhem para o amigo, tá? Ah, não tinha uma arma aqui. Aqui, ó. Eu vou acabar com essas armas aqui. Ali tem um bicho preso. Tá? Vamos aqui. Eu não retirei ele dali. E faltou ainda a portinha secreta ali do bunker. Mas também já tem vídeo no canal ali mostrando, tá? Então é só você ver o vídeo ali. Ó, mais um cartão amarelinho. Então é isso, galera. A gente vai finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí dessa série do bunker aí. Eu achei muito louco, muito divertido, tá? Comentem aí. E eu aguardo vocês aí, espero vocês comentando aí, que nem teve nesses últimos vídeos aí, nos próximos, tudo bem? Então, falou, galera!